dobre, galera. Mais um dia de trilha aqui no Parque Nacional Gurustoover. Segundo dia de trilhas. E como ontem foi um pouco puxado, a gente fez uns 15 km, deu umas 6 horas de trilha. Hoje a gente escolheu uma mais light, que é a Skalna Tchashka. Skalna Tchashka, que significa pedra da caveira. É uma pedra que tem formato de uma caveira. Tá marcando só meia horinha pra ir, meia horinha pra voltar. E se a gente não decidir fazer uma outra trilha, né? Mas enfim, se você perdeu o primeiro dia de trilha de ontem, vou deixar aqui no card pra vocês. E se você também perdeu o primeiro vídeo lá em Wrocław, que é a quarta maior cidade da Polônia, bem bonito. Nós passamos 2 dias lá. Também vou deixar aqui no card pra você conferir. E bora trilhar. É, isso aqui é meia hora, mas só subidona. Desde que a gente começou, tá só subida nesse nível aqui. E a Samba, como sempre, ontem 6 horas de trilha, ela acabou ainda com energia. Hoje ela tá que tá. Mas aqui, como é bem mais movimentado, muita gente, a gente tá deixando ela presa. Ontem a gente soltou ela porque a trilha tava bem vazia. Que ela fica correndo lá na frente, volta. Se ela encontrar um cachorro, com certeza ela vai arrumar treta, que ela tá na adolescência, tá arrumando briga direto. Chegamos no primeiro mirante aqui, Narożnik, segundo mapa. Vou dar um visu aqui. O precipício é bem grande. Vai lá e tchau e benção. O dia hoje tá bonito. Apesar de ser verão, não tá quente. Hoje acho que tá 16, 17 graus. E pra cá, hoje eu estou mais orientado. Então pra lá é a República Tcheca. Atrás daquelas montanhas ali. Não, as primeiras, segunda. Atrás dela já é a República Tcheca. E também estamos próximos da Alemanha. A Alemanha subindo um pouquinho mais pra lá. Já estamos na... Estamos não. Lá está a Alemanha. Deu... Pra cá deu uns 15 minutinhos, 10 de trilha. Só subidinha, mas bem light. Como eu falei ontem, não tem trilhas para todos os gostos. Trilhas light, trilhas mais pesadas. Estamos na entrada da Pedra da Caveira, Skalna Tchashka, deve ser lá embaixo daquela escada lá, vamos lá. Pronto. Tá ali, a Pedra da Caveira. Vamos ver se parece mesmo com a caveira. Acho que daqui fica melhor pra vocês verem. Parece. Olha lá. Sim. Parece mesmo. Não é que é, rapaz. Parece Samba ou não?
É, daqui ó, os olhinhos, a boca, parece até uma caveira gritando. Como eu falei, hoje ia ser um dia light, então fizemos só a trilha da Pedra da Caveira. Daria 30 minutos se a gente viesse andando rápido sem parar, mas como a gente sempre para fazer vídeos e fotos, e também uma chuva pegou a gente, que não estava na previsão. Sempre chove, a previsão é de sol o dia inteiro, mas sempre chove, então traga jaquetas também. Então, aqui é o ponto final, vamos voltar pelo mesmo caminho que viemos. Fechando a trilha aqui, na cidadezinha de Caruv, que fica bem no comecinho da trilha da Pedra da Caveira. E fica a indicação, se vocês vierem fazer trilhas aqui, visitem essa vilazinha, Caruv, e também Radkov, que é a cidade maior aqui na região. Tem restaurantes muito bons, que nem esse que a gente está. O outro também que a gente foi em Radkov era num hotel que tinha mais de 100 anos. Bem bonito, bem agradável e os preços são bons. Aqui o pierogi a gente está pagando 30 zloty, que é 28. Que é um preço aceitável. E cerveja está 10, 11. Está até mais barato do que Varsóvia. Então esse foi o segundo dia de trilha. E deixa o like aí se você curtiu, se inscreve se ainda não é inscrito, e a gente se vê no próximo vídeo, que vai ter mais trilha. Valeu! Tchau!